Olá, amados! Vocês sabiam que essas gameplays que vocês assistem aqui no canal do YouTube são da live que eu faço no Facebook? O link é fb.gg/yuka e a nossa live começa às 4 da tarde. A gente teve uma mudancinha de horário pra tornar a live mais acessível pra que mais gente consiga assistir. E a gente sempre tá fazendo entre 7 e 10 horas de stream. Eu também trabalho com lançamentos de PC e console, ou seja, a gente tá trazendo jogo de PC, PS4, Switch e PS5. Então não perde a stream, dá uma passadinha, você vai ser muito bem-vindo. Um beijo e bom vindo pra você. Acho que eu vou te morder. Você gosta da gameplay de Pyke? Ai, eu brinco de Pyke quando tu joga no Garotas Mágicas, mas eu sou muito ruim com ele. E eu dei Ignite também, ó. Pode ir, não tem bicho aqui, não. Essa carne gosta de pingar? Todo mundo do Raiello gosta de pingar, gente. Infelizmente. É, eu tentei, mano. Parabéns. Precisa da porra do suporte pra matar outro? É, metade aí morre. Não. Nossa, ele ficou com 1 de HP. O quê? Nossa, cadê a Fiora? Fiora! Fiora! Vários streams aí fazer trollagem? Eu não entendi. Você não corre mais rápido do que eu, não. GG. Nice!
Meu Deus, que ult é essa? É. É. Ah, meu Ignite não saiu. Ah, mas eu matei. Eu não sei por que ela não voltou nele. Era pra ela ter voltado nele. Rouba isso, amigo. Linda. Tá vendo, ó? Ela tem TP, mas ela não deu. E aí agora o top dela vai ficar snowbolando e ela vai ficar inútil. Mano, Gwen, dá um daninho nele, filha, por favor. É, esse jogo aqui, a Irelia vai ter que carregar esse jogo. É muito forte esse combo dos dois. Eu ainda tentei flechar, mas eu não consegui. Boa, Gwenzinha. Mostra pra eles pelo que você veio, querida. Minha Zônia coisou na hora que eu morri. É óbvio que isso vai dar merda. Ai, mano, essa call da Gwen. É, sei lá. Aê, boa! GG! Nice, velho. Nossa, que jogo desgracento. Música.